foi por menos de 1%. Então, muito obrigado pelo engajamento e por todo mundo que votou e se esforçou muito desde domingo, mas a briga foi boa. Vamos lá. O que eu vou falar pra vocês hoje? Tem um jogo de videogame que eu gosto muito, jogo de estratégia, chama Crusader Kings, tá na terceira edição. Que você tá na Europa medieval, então você tem um território, você manda naquele seu território. E qual é a graça do jogo? Obviamente, conquistar outros territórios, se transformar num rei. Aí você fala, pô, fácil, Thiago. Construa o maior exército e saia dominando todo mundo à sua volta, moleza. Só que o jogo não deixa. O jogo só deixa você invadir o território ou declarar guerra a um território vizinho se você tiver uma causa justa. Tem até um termo em latim para isso. Mas você precisa ter uma causa. Acho que vocês já estão entendendo onde eu estou querendo chegar. Que é o que vocês fazem. De quarta até domingo, vocês procuram uma causa para votar em alguém. Trabalham muito nisso. Acham um defeitinho aqui, uma toalha em cima da cama, uma pasta de dente aberta, qualquer coisa, coisa do Big Brother. Mas vocês precisam de um motivo. Porque há um julgamento o tempo inteiro. Indicação do líder é um julgamento e tem que ter um motivo. Quem você indica e por quê? Você entra no confessionário, o apresentador fala em quem você vota e por quê. Tem que ter sempre uma causa. O que não dá para saber é se a avaliação do público tá usando a mesma causa que você usou para votar ou para indicar. E mesmo quando você cai no paredão sem querer, que é o caso da Carla e do Fiuk, vocês poderiam cair num paredão a qualquer momento. Porque depois de 60 dias de tudo que vocês viveram, tem um monte de motivo aí de todo mundo. Basta achar uma causa para a guerra. Tudo bem. Mas nunca dá para saber se aqui fora é isso que estão usando. E eu diria que é muito mais mesmo. Eu diria que aconteceu tanta coisa com vocês, todos. É paredão, é monstro, é imunidade. No caso da Carla, paredão falso e volta o dame. É tanta coisa para olhar que não é só esse motivo desta semana. E aí o que eu posso dizer para vocês três, então, sabendo disso? Que esse elenco do Big Brother, ele vive intensamente. Vocês fazem de tudo, muita coisa acontece, vocês conversam, é um jogo aberto e vai para lá e vai para cá e briga e faz as pazes e quebra e junta. É o jogo da emoção. E tem que ter a emoção. Você tem que deixar a emoção chegar e às vezes deixar ela dominar. E se você tá até hoje, depois de semanas, centrado, não, tenho uma indicação e é assim, assim, assado, eu vou fazer isso porque eu estou centrado, estou frio e sou coerente. Tá na casa errada, meu irmão. Tá no lugar errado. Se você tá coerente até agora, algo de errado aconteceu, você não tá entendendo nada. E se não é o jogo da coerência mais, tá acontecendo de tudo. E quando você tem o jogo na mão, você tem que aproveitar e fazer alguma coisa. Eu já vi milagre de domingo para terça-feira? Já vi. Mas, cara, não dá para deixar para ter a conversa importante na madrugada de terça. Às vezes, ó, não dá tempo. Por quê? Por que não antes? O tempo tá contra vocês, falei semana passada. E quando você tem o jogo na mão, você tem que aproveitar. Não pode perder nenhuma oportunidade. Não pode deixar para depois. Quem sai hoje é a Carla Dias. Thank you.
Cadeirinha lá do pai dela. Só tô podendo voltar. Pega a gente. Nossa. Nossa. Obrigado. Ai, você. Licença! Rádio! Eu quero te encontrar aqui. Você se vira. Cadê a mochila? Desculpa, viu? Tamo junto. Fala, Michelle. Você é um presente de Deus na minha vida. Você é um presente, mais lindo que eu ganhei aqui dentro todo. Muito obrigada. Você brilha, viu? Muito. Gente, obrigada por tudo! Por tudo! Passa pra cá. Acho que não. Não sei, acho que não. Não, mas sei. Eu vou ter isso. Ah, tá. Gente, beijo! Parabéns, Camila! Nossa, tô muito pesada. Beijo, gente! Cada um de vocês tem um lugar muito especial aqui dentro, viu? Eu também. Obrigada por tudo. Beijo! Beijo, beijo! Tá prontinho pra Ana Clara. Você viu aquele discurso? Meu Deus. Meu Deus. Lá de fora. Eu acho que foi pra você. Porque as pessoas sabem do seu coração. Sabem. Eu tava preparadinho pra Ana Clara, gente. Preparadinho.